Olá pessoal, hoje nós vamos estar falando sobre a restauração do PC, lembrando que existem várias formas de restauração e várias ferramentas também para estar fazendo essa restauração. Hoje nós vamos estar usando a ferramenta do Windows 10, que fica em configurações e é muito simples. Vamos abrir aqui, vamos aqui nessa janela chamada Atualização e Segurança. Vamos clicar aqui. Abre essa nova janela, mas encontrou a ferramenta recuperação. Nós vamos clicar nessa ferramenta aqui de recuperação. Aqui já abriu. Vamos ampliar um pouquinho. Vamos ver, restaurar o PC. Se o PC não está funcionando bem, restaurá-lo pode ajudar. A restauração permite escolher entre manter ou remover arquivos e depois reinstala o Windows. Bem, esse tipo de restauração aqui é eficiente, porém, vamos clicar aqui em introdução para nós ter mais uma noção. Vamos ampliar um pouco aqui. Manter meus arquivos, essa aqui é uma opção, né? Remove aplicativos e configurações, mas mantém os arquivos pessoais. Essa função aqui, ela remove os aplicativos e configurações nativos, né, do computador e mantém apenas os arquivos pessoais, tipo fotos, músicas, vídeos pessoais, mas os aplicativos e as configurações nativas ele elimina todos, né? Exclui todos. Então, após fazer isso, ele reinstala novamente o Windows, né? E muitos dos aplicativos que era nativo do computador, não após você entrar no computador, no sistema, tal, você vai perceber que muitos aplicativos não vão estar instalados mais, né? Então, para você estar usando ou utilizando algum aplicativo que você estava acostumado a usar, você vai ter que entrar no site novamente do aplicativo e estar fazendo o download do aplicativo para o seu notebook ou computador. Já essa função aqui, ela remove tudo, remove todos os aplicativos, configurações e arquivos pessoais. Remove tudo. Se você usar essa ferramenta aqui, essa opção aqui, tanto os aplicativos, as configurações, os arquivos pessoais vão ser todos excluídos e vai reinstalar novamente o Windows novinho, né? Consequentemente, os aplicativos nativos e tudo mais vão estar excluídos. Eu aconselho a pessoa a usar essa ferramenta aqui, lembrando que se você está acostumado a usar um tipo de câmera, tipo uma câmera de uma marca, tipo vamos supor, CyberLink, né? E o Canda CyberLink, beleza, tal. Após você fazer esse tipo aqui de recuperação, essa câmera não vai estar mais instalada no seu computador. Então você vai ter que acessar o site, né, da CyberLink e estar fazendo download de uma câmera, né, de uma Yucam para o seu computador. Muitas das vezes, os computadores, quando a gente compra o computador de uma loja, vem com um tipo de aplicativos. E com o passar do tempo, conforme for a configuração que a pessoa fizer, e se os aplicativos não for sendo atualizado, vai ficando totalmente desatualizado. Aí, quando você for fazer o download, talvez o aplicativo lá estava lá, vamos supor, uma versão 3. Aí quando você for achar o site para baixar um aplicativo do mesmo lá, você vai já achar e encontrar ele na versão 7 ou 8 ou mais avançado. Então, você vai ver qual que é a melhor opção para você e faça o download para o seu computador. Essa aqui é uma atualização, um tipo de atualização, né? Quando o sistema está totalmente crítico, né? Tipo, só fica reiniciando, mas nunca consegue entrar no Windows, ou se o computador está totalmente danificado e você não quer levar no formatador, você pode estar usando esta ferramenta. Vamos clicar então. Clique, vamos usar essa opção. Nós vamos clicar em cima dela. Que bem, abriu aqui a nova janela. Vamos ler. Deixa eu ampliar um pouco aqui.
Muitos aplicativos podem ser reinstalados pela loja, mas os aplicativos a seguir precisam ser instalados pela web ou com disco de instalação. Essa lista será salva na área de trabalho depois que você restaura o PC. É o que eu estava dizendo, pessoal. Vamos supor, se eu for fazer restauração no meu computador agora, é claro que já está todo restaurado, perfeito. Então, esses aplicativos aqui, vendo o canto. Vou baixar aqui para vocês verem mais. Olha o tanto. Após eu avançar aqui, todos esses aplicativos, né, que eu mostrei aqui, que eu estou mostrando aqui, tipo aqui, tá vendo? Tem câmeras de vídeo, ó, tocador de DVD. Todos esses aplicativos serão desinstalados. E como diz aqui, ó, muitos aplicativos podem ser reinstalados pela loja. De repente, né, pode ser instalado alguns. Mas aplicativos a seguir precisam ser instalados pela web. No caso, todo esse aqui que eu disse. Ou com disco de instalação. Claro que você vai entrar no site, é mais fácil entrar no site oficial e tal. No caso desse aqui, ó, você entra no site da CyberLink, pode estar fazendo download, né, do Power DVD ou da CyberLink e o CAN 7. No caso aqui, você vai no site normal e faz o download, né, do Google Chrome. Então você pode estar fazendo, né, os downloads dos seus aplicativos costumeiros. Lembrando que o Windows, por si só, ele já é autossuficiente. Mas muitas vezes, por falta de informação ou de conhecimento, a maioria de nós preferimos usar. Tipo, algum aplicativo de terceiro para estar executando algum trabalho no nosso computador. Mas com o passar do tempo, com o conhecimento, a gente vai percebendo que muitos aplicativos que a gente abaixa ou acha que é tão essencial no nosso computador, não tem necessidade nenhuma, porque já o Windows possui esses aplicativos e são mais avançados. Basta a gente estar conhecendo todos os aplicativos que a gente precisa para utilizar o computador com máxima eficiência, o Windows já possui. Mas se a gente já está acostumado com algum desses aplicativos, alguma marca, tipo essas aqui e muitas outras, né, você pode estar entrando nos sites oficiais e fazendo download para o seu computador. Então, pessoal, você já está ciente que para fazer esse tipo de restauração do PC, muitos aplicativos vão ser excluídos. Então, você vem cá em avançar. Seu computador vai reiniciar, né? Se você clicar em avançar aqui, vendo avançar, seu computador vai reiniciar e vai começar a restauração do seu PC. Começa 1% e vai até 100%. Depois, ele vai reinstalar novamente o Windows para você, perfeito como vem de fábrica. Né? Sem nenhum defeito, basta você fazer seguir algumas configurações e configurar corretamente seu sistema. É muito simples e fácil, temos apenas alguns desconfortos, né, de você ter que fazer o download de alguns aplicativos que você julga necessário para o seu trabalho. Após fazer isso aí, você vai estar com o sistema novinho e vai poder navegar com segurança, comodidade na internet. Bem, pessoal, eu não vou fazer aqui a restauração do meu sistema, porque o meu já está restaurado, né, recuperado. Mas caso você vá fazer, como eu disse, é só vir cá em avançar, né, seguir todos os passos que eu disse, e está fazendo essa restauração. Né. Eu vou cancelar aqui porque eu não vou restaurar, né? Então, é isso, pessoal. Caso o seu sistema esteja reiniciando várias vezes, nunca entra no sistema Windows. Aqui eu estou dentro do sistema, então é fácil entrar aqui na ferramenta aqui e encontrar, né, o que eu preciso. Mas para a pessoa que está só toda hora reinicia o computador nunca entra no sistema, então é difícil. É como eu disse, reiniciou, apareceu o boot do computador, aquelas letrinhas, né, que aparece aí. Quando vai reiniciar, aparece algumas coisinhas aí. Então você aperta a tecla F8. E pronto, segue todos os passos que eu já ensinei. E boa sorte para todos.
Dá um joinha aí para nós, pessoal. E se inscreva no canal e até a próxima. Fica com Deus.